Olá, vamos ver esse chat aí se movimentando. A gente acabou de chegar, quero ver se a stream deu certo. Porque a stream só tá, só, só tá online se tem gente no chat comentando. Aí, ó, aí chegou, ó, aê! Aí, aí, eu gostei, gostei, vocês chegaram hoje com mais atitude, hein? Não tem nada. <laughs> é, quero agradecer aí o pessoal que tá sempre no início da, das lives aí com a, com a gente. Final segunda, quarta, sábado, aí estreamando bom conteúdo aí para você engajar melhor, para você conhecer mais gente, para você entender o que é a área de desenvolvimento de jogos e poder participar da Anime Game Jam. <laughs> aí você aí é novato falando: "Ah, mas quando vai ser a Anime Game Jam?" Vai ser esse mês, do dia 21 ao 30 de agosto. O público direcionado é pessoas opa, pessoas não binárias, mulheres cis e mulheres trans. Ah, mas eu, de outro gênero, posso participar? Infelizmente, não. Mas não fica triste. Vai lá no itiú.com.br. Tem várias Jans acontecendo pelo mundo, várias Jans maneiras online. Tem dia competitiva, tem dia não competitiva, tem dia maluca, tem dia de impacto social, tem dia de tudo. Vai lá, você vai encontrar uma. Não fica triste por não estar tá participando da Game Jans. Deixa o pessoal que é do público específico, do gênero específico, participar. E você aí que não se enquadra nos nossos requisitos, participa da, das outras Jans consulta outra galera, que não falta, pode ter certeza. É, hoje a gente está aqui com a galativa, galera que é o Rafael. Representando, <laughs> é, todo representando todo mundo. E ele veio aqui falar sobre oportunidades de negócios em Game Jam e vai se apresentar aqui para vocês quem é ele, quais são os jogos dele. Eu tô super empolgada por estar aqui com, com essa pessoa incrível. A hora que ele falar do currículo dele, vocês vão ficar, meu Deus, Jade! é Bom, vai lá, Rafael, é com você. E depois de você criar tanta expectativa, agora eu tô nervoso. É, brincadeira. <laughs> o, eu sou o Rafael Baixo, eu sou produtor Domativa, sou fundador da empresa também. É, sou um dos criadores do projeto Além do Herói fui um dos, um dos criadores da campanha de financiamento coletivo que a gente fez, que até hoje é uma das mais relevantes aí para a indústria de videogame. É... E vou falar um pouquinho sobre o processo de como é importante game jam e, e como a gente transforma essa... em que muitos dos casos até é uma brincadeira, um treino, um exercício, em alguma coisa mais profissionalizante. E, e, e vou tentar contextualizar isso o máximo possível na realidade, dado o motivo em como a gente fez isso. É, e como a gente saiu de uma equipe até de game jam para virar uma empresa é, e conseguir viabilizar um projeto de jogo. É, e antes de tocar nesse assunto de, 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 de como a gente chega nesse, nessas etapas, o que, que é importante a gente visualizar, como é importante a gente se organizar para isso, é, dá parabéns à, à iniciativa de vocês. Eu acho muito importante é, ter, ter game jams. É, é, porque é uma forma de exercício, eu acho que o melhor currículo hoje, que pelo menos eu que hoje avalio o currículo para contratação, é o que eu mais gosto de ver é, não é onde você se formou, não é o seu link com currículos, né? não é nem é, é, é a tua carta né, de, de, de apresentação, é o, é o, são jogos de game jam. Então quando eu vejo o jogo de jam, eu fico muito feliz, porque eu, eu, eu faço game jam sempre quando eu posso. A minha equipe também faz que me dia sempre quando pode e a gente sabe a dificuldade que é você compactar quase que a produção inteira que a gente às vezes demora meses em, em alguns dias é um exercício muito gostoso de ver, de fazer, é intenso, cansa, é, mas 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 é legal porque é, é um, força muito a nossa criatividade então desde já aí dá parabéns a vocês pela iniciativa Sei quanto é difícil organizar uma Game Jam. Eu organizei umas duas ou três aqui no Rio de Janeiro. E realmente, quem tem essa coragem de juntar, de mobilizar e de fazer tudo isso que vocês estão fazendo, de tentar agregar conhecimento previamente para a Game Jam acontecer com mais tranquilidade, apesar de nunca ser né, tranquilo. É, então, parabéns aí. Eu acho muito legal. E desde já, eu vou reforçar isso muito, mas Game Jam é muito importante. Muitas empresas no Brasil se formaram com o Game Jam, ou participaram juntos e depois viraram empresa. É, muitos projetos de Game Jam viraram projetos comerciais, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. A nossa primeira Jam foi engraçada, que foi a primeira Jam, foi junto com as pessoas que fizeram o Surgeon Simulator. E a gente viu o jogo na Jam, é, e de repente o jogo história é, Tiveram outros casos também. É, essa marca muita gente, porque a gente estava lá, a gente viu isso acontecendo. Então, entrem pela brincadeira, mas tenham um pouco de visão de que aquilo ali pode ser um começo de uma coisa muito legal para a vida profissional de vocês. Bom, eu vou falar um pouquinho de, da parte de negócios e oportunidades em game jam. É, de como a gente aproveita, entende um pouco o processo de produção de jogo e aplica isso dentro de um, um tempo. Não só da Dian, mas depois da Dian também, e até um pouco na pré-da Dian. É... E antes disso, eu vou falar um pouquinho mais do Domativo e do Lenda, para quem não conhece. É... A Dumativa, ela, ela é uma empresa de jogo, ela funciona já há sete anos. É... Acho que o nosso maior projeto é o Lenda do Herói. A gente foi recorde de financiamento coletivo. A gente teve, ficamos em uma posição muito boa na pré-venda. Na época que tinha Greenlight, a gente foi para segundo lugar no mundo em, em 24 horas. É, e entramos antes do prazo, a gente ia chegar em primeiro, mas a gente colocou a gente para dentro. Isso sem imprensa lá de fora, sem, sem nenhum apoio, até da imprensa nacional mesmo. A gente teve muito, nessa época a gente teve muito pouco visibilidade. Foi a comunidade mesmo que a gente fez e tem hoje que fez isso com a gente. A gente tem uma, uma fanpage Facebook de 52 mil pessoas e tem mais gente distribuída em outras redes sociais. Quando o jogo lançou, a gente chegou a ficar no feature da Steam, ficamos em segundo lugar na, na, na nuvem, ficamos em terceiro lugar na Steam, é, quarto lugar, perdão. É, foi muito legal. O jogo vende até hoje. A gente atualiza o lenda até hoje. Lançamos a versão em inglês. É, tem pouco mais de, de um mês. Estamos é, muito felizes com, com, com a percepção da, do público, é, vendo as pessoas jogarem um jogo diferente, né, e, e, e rindo muito com o jogo é muito gostoso. Então a nossa comunidade ela é uma coisa muito importante para gente e desde já isso é um tema que eu vou abordar lá na frente. Comunidade é um ativo para uma empresa de jogo e game jam é uma excelente oportunidade de você começar a sua comunidade. É, então só ilustrando aí as participações que a gente teve a gente tem um contato muito próximo com, com a audiência e teve uma cobertura muito legal da imprensa. Então esse essa é a gente é, somos nós que, que fizemos isso tudo aqui no Brasil e estamos começando a exportar agora. É, e eu vou começar pelo final. Tipo, o que, que a gente faz depois da Jam? É, o que, que a gente pensa? Porque são esses tópicos que eu vou falar na apresentação. Não vou falar de Game Jam especificamente. Mas dentro do contexto de Game Jam, o que, que a gente vai trabalhar? É, é, no pós-Game Jam, é importante a gente saber que a gente teve uma ideia, a gente teve um, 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 um high concept e um protótipo. E, e o caminho intuitivo é... Será que vale a pena a gente organizar essas ideias para escalar o jogo? Como é que funciona esse jogo com uma semana de jogo? Com duas semanas? Com, com horas a mais de jogo? É... Isso ajuda a gente a definir um escopo aproximado do projeto para saber o que, que ele vai ser no futuro. Porque é até um exercício que não custa é um exercício de você ter mais tempo, olhar para aquilo e refletir um pouco mais. E depois que você define o escopo direitinho, você tem a quantificação do volume de trabalho. Você está, poxa, o jogo vai ter tantas fases, eu preciso de mais mecânicas. Você começa a ter uma percepção mais palatável do que, que esse projeto vai te gerar de volume de trabalho até de tempo. E aí você já pode planejar uma produção, ainda que você não faça, mas que você pensa assim: se eu tivesse dinheiro para fazer isso, como é que eu faria? É melhorar o protótipo. É, e fazer um corte vertical, de repente, para o investidor, para alguma coisa que você precisa, ou até para um financiamento coletivo. É, amarrar essa, esse protótipo e, as, e essa definição do jogo é, numa apresentação para fazer pitch para investidor, uma série de coisas. E aí sim viabilizar o recurso financeiro para você fazer esse jogo não precisar fazer ele de graça. Ou pagar para fazer ele, que é muito dos casos o que acontece. É, e o primeiro passo que a gente sempre reflete é por que, que você vai fazer um jogo. Eu sempre tentar dar o exemplo da Dumativa, porque é o que eu tenho mais propriedade para falar, eu acho que não dá para a gente dizer que é o jeito certo ou é o jeito errado, é... mas é o jeito que deu certo para a gente, a gente aqui no Rio tem uma proximidade muito grande com empresas que estão começando, a gente ajudou a formar muita empresa aqui do Rio, e eles usaram um pouco do nosso, da nossa base, ainda que depois mudaram, eles usaram um pouco dessa base. Então, o motivo de você fazer um jogo é importante. E no caso da Dumantiva, a gente tem uma filosofia muito grande de, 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 de diversão e qualidade de vida, é, que a gente chama de é, por, quê, como e então, por que come o que. Então, por que a gente faz jogo é basicamente isso: é diversão e qualidade de vida. A gente precisa ter esse sentimento de pessoas de que. A, o, por que, que isso é óbvio, mas ao mesmo tempo é uma filosofia que a gente tem que ter o um projeto inteiro, porque as pessoas vão pagar para aquilo a gente às vezes disputa em ser si, o GTA 30 reais e vende vende tô vendo, não vende igual o GTA mas alguém decidiu comprar o lenda e não decidiu com é, Então é a qualidade de vida e a percepção da diversão e de que ela está ganhando é muito importante. O como a gente faz isso é importante é, porque a gente tem uma filosofia também de criar o universo e a arte que faça parte do imaginário das pessoas Hoje o lenda tem boneco, tem camisa tem pôster, a gente está negociando uma animação, está negociando uma continuação. É, o Lenda é da Adumativa, ele é uma parceria com os Castro Brothers, que são os criadores originais da franquia. É, e hoje eles trabalham 100% do tempo com a gente, quase todos os dias. É, mas a gente sempre teve essa filosofia com o projeto. A gente queria fazer, e em todos os nossos projetos tem isso. Então, quando a gente faz character design, pensa em narrativa, a gente sempre tem uma linha de continuidade e uma linha de expansão do que a gente está fazendo. Então, essa criação de universo é muito importante. É, para você não só desenhar, ainda que você faça um jogo de, de geometria, de de geometria, tenta estruturar um pouco mais para você ver se aquela propriedade intelectual, porque a partir do momento que você faz, vira uma propriedade intelectual para pro pro, o seu grupo, para a sua empresa, o resto da sua vida. Você vai trabalhar aquilo o resto da sua vida. É, a segunda é ter valor de experiência de cultura, de entretenimento. Experiência de cultura é qualidade. A gente quer ter músicas boas, no Lenda a gente gravou mais de 60 instrumentos. Foram 20 e poucas músicas feitas com muito cuidado e muito carinho. E as artes pixel art desenhadas à mão. A gente tem muito orgulho do, do, da, da arte que a gente entregou. Isso é uma experiência de entretenimento, porque no final das contas as pessoas precisam ver valor comercial naquilo. Novamente, você está fazendo um jogo, no caso nosso, é, a gente está fazendo um jogo para vender. Então precisa ter valor de entretenimento. As pessoas precisam. O cara precisa Eu podia baixar esse jogo, mas eu quero comprar. Então, a experiência de cultura ela, ela é separada de entretenimento porque tem muita gente que consome cultura de graça, não, não vê valor em pagar. É, e é uma coisa que a gente aprendeu com o público brasileiro: o público brasileiro paga 200 reais no show de, de, de música, mas não paga 10 reais num CD. Então, a, a experiência é uma coisa de entretenimento para a gente, é muito importante. É, obviamente, tem muitos fatores que, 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 que indicam isso, mas isso, isso liga a gente a um pensamento que é um pensamento que a gente tem hoje de que o entretenimento e a cultura são duas coisas que andam muito ligadas a terceira é relacionada ao estado da arte em processo de produção e criação é a gente pensar que a gente faz jogo para fazer bem e tem que fazer rápido e tem que fazer bom a gente não pode perder tempo errando a gente não pode perder tempo é, é, refazendo coisas que estão boas uma arte muito bonita uma animação muito bonita você coloca no jogo ela tá feia porque você planejou errado você não brifou certo o, o, a tua equipe é, então ele usou todo o talento dele Numa coisa que não serve Isso é muito ruim É muito ruim para a moral da equipe É muito ruim para o tempo Porque você paga pelo aquilo é, O artista não, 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 não recebe porque ele insertou Ele recebe porque ele trabalhou Então é, é muito importante entender Que processo de produção É, é uma coisa muito importante Para desenvolvimento E no final das contas a gente diz o que a gente faz Que é desenvolvimento de jogos e, e arte em mídia interativa Que basicamente é videogame então é, é legal vocês terem essa filosofia ou filosofias parecidas na hora de vocês pensarem o jogo de vocês numa dinheira que demora três dias, sabe? Para que eu estou fazendo isso? É, que Onde eu quero chegar? Ainda que não seja com esse projeto, mas com outro projeto. Na dinheira você só faz um exercício. É, o segundo pra, passo é você entender que videogame é muito multidisciplinar. É, eu acho muito legal essas ideias de jogo de um desenvolvedor só. É, a gente ouve essas, essas histórias, eu ouço com um pouquinho de ceticismo. É... Mas é um, é, um, é um desenvolvimento coletivo. Então, quanto mais diversa a sua equipe for, é muito importante. Isso vale lembrar que a Durmativa foi uma empresa que foi criada por escritor e por músico. É um, é um, é um start tão é, é, diferente do que a gente está acostumado a ver nas equipes. Mas que lá na frente, quando a gente pegou um jogo do Lenda, que a gente teve que compor 3 mil estrofes de música e fazer músicas fora do padrão da música, a gente olha para a equipe hoje e fala, se a gente não tivesse essa composição em essência, no início, como fundamento, como parte importante, os músicos e os escritores de são fixos, como é o programador, como é o desenhista, a gente não teria mentalidade para fazer um jogo cantado. Ou até de pensar um jogo cantado. Então eu vou falar um pouquinho das áreas que muitos de vocês já conhecem. Então a gente tem o um design, é importante ter desenhista, é importante ter alguém que pense na, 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 na passagem de informação visual, na parte estética do jogo, nas HUDs, nas interfaces, nas transições, nos detalhes mais bobinhos do jogo, que é bom ter uma pessoa que, que entenda disso. É, eu já vi muita gente de jogo só de programador. É, é legal, funciona, mas perde muito do, do tipo desse profissional que é muito importante. É, a gente tem a programação que é a consolidação disso tudo né a implementação da ideia da galera é, é, que na quina do Mativo é a galera do não a gente fala vamos fazer um jogo cantado eles falam não a gente não quer fazer um jogo cantado a gente estava com uma ideia de um projeto novo também de jogo de, de simular um processo de detetive. fez várias mecânicas de investigação aqui a programação está falando não a gente não vai fazer isso então é, é uma equipe que tipo sempre muito cuidadosa porque eles são tão envolvidos quase no projeto inteiro, às vezes muitas vezes no, no, na fase mais difícil, no gargalho, no lançamento que tem o debugging, tem suporte e não é desenvolvimento, saca, é muito difícil. É uma, é, uma, é uma equipe que que tem que tancar muito o projeto inteiro. É, a narrativa que hoje cada vez mais importante você tem um escritor é, saber escrever, sabe? Saber o idioma que você está escrevendo, saber o idioma que você vai escrever, saber as diferenças de cultura. A gente traduziu, lenda, traduziu, não localizou, 3 mil estrofes de música. E tinham partes que a gente falava de Mamãe Assassina, tem uma referência da, de música da Ivete Sangalo, tem referência de música de, da Xuxa, tem referências ao Chaves. Nada disso funciona internacionalmente. Então, a narrativa e a localização, elas são muito importantes para a gente é, dar um quê de. Contexto cultural para o projeto, sabe? Diálogos muito pequenos, bem trabalhados, personagens carismáticos. Isso ajuda lá atrás na estratégia da empresa de posicionamento, de ser propriedade intelectual, de ter relevância de cultura. E a narrativa, ela, ela amarra tão bem e ela é uma ferramenta até de produtividade porque o escritor, quando ele escreve o personagem, ele pode escrever como é a voz dele, como ele reage a calor, a frio, a dor, a alegria. E quando o concept artist recebe isso já, dentro de um contexto maior, ele desenha melhor, ele desenha mais direcionado, não fica na tentativa e erro. Então, o escritor, para a turma ele vira uma ferramenta até de produtividade, de dar uma informação de insumo. E você pensa isso numa agenda e fala, pô, será que vale a pena eu gastar 15 minutos para fazer uma narrativa rapidinho desse, dessa, disso que eu estou fazendo? E... Grande parte dos casos vale. Ainda que você não tenha um escritor, entenda que às vezes você não tem todas essas pessoas. Mas entenda que são trabalhos específicos e demandam atenções específicas. Você pode ter pessoas que acumulam funções, um programador que é músico, um desenhista que é game designer, enfim. Mas entenda que essas disciplinas são separadas. É, som e música, que é a área que eu mais gosto, não trabalho mais na área de. Eu trabalho mais agora na parte de negócios mas foi porque o montei do Mativa foi para ser músico é... sou suspeito para falar mas eu acho que música hoje a música de videogame ela está sendo tocada pelas principais orquestras do mundo então é muito importante entender que o impacto que de uma música dentro de um contexto tem na vida de uma pessoa é... e ter uma pessoa dedicada a pensar isso é muito importante Game design, que é a pessoa que estrutura né, as regras do jogo, a progressão, o balanceamento, curva de aprendizado, as mecânicas, as regras, é, ter essa pessoa separada para fazer o level design depois, e, e, e sabendo com que as, as outras áreas estão produzindo, para integrar isso dentro do jogo, ter um, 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 um. ser uma coisa fechada, isso é muito importante. É, marketing, que no caso da Game Jam, especificamente não ajuda muito, mas logo depois ajuda bastante para você começar a tua comunidade. É, Obviamente, controle de qualidade. É, quanto mais o seu jogo recebe jogador, mais bugs ele vai encontrar. E a gente passou por muito problema no Lenda. É, hoje a gente tem 90% e pouco, quase 100% de aprovação na Steam, mas em algumas fases de lançamentos a gente teve alguns problemas que, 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 que toda empresa tem. Mas se você não souber reportar, não souber reagir. Você se dá muito mal. Então, ter um, um, alguém que fique testando, que controle o jogo, que saiba. Principalmente caso você não veja a, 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 o problema e o problema vá para o público. Você tem uma, uma resposta a isso. Isso é muito importante. É, o mercado de videogame ele é muito diverso. É, você pode fazer jogo de tabuleiro. A maior campanha de financiamento de coletivo do Brasil hoje é de jogo de tabuleiro. É o projeto do Tormenta, são quase 2 milhões de reais, deve ter passado um pouquinho. Então, jogo de tabuleiro é um mercado muito bom, gente. Não é um mercado ruim. É, você tem realidade virtual, você tem console, você tem PC, você tem celular, que eu acabei não colocando aí. É, mas você tem um leque muito grande. E você entender para que tipo de plataforma você está fazendo é muito importante lá para trás, para você pensar no que tipo de jogo você quer fazer. É, como o cara vai segurar o controle do seu jogo? É touchscreen? É controle? É, é capacete, é analógico. É, é, essas coisas é tão importante você pensar antes e não ficar tentando costurar teu jogo para lançar onde é melhor. Saca? Eu vou lançar no celular porque é mais fácil. E aí o teu jogo vai para o celular e fica uma merda, mas de repente você bota um controle e o teu jogo fica perfeito. Então pensar nisso também é muito importante. O tipo de mercado, eu não, eu não vou nem concordar com o que eu estou escrevendo sobre as definições. É, de segmento de, de público-alvo, mas é bom você intentar, tentar entender é, pelo menos o começo onde você mira. Você não precisa falar que o teu jogo vai ser só para homens de tantos anos de tal país. É, a definição de público-alvo não é para isso. A definição de público-alvo é para você começar. É um público, um gênero ou uma, um extrato de um, de um determinado público que você quer pegar para você começar. Que vai ter menos barreira para você começar. Eu vejo muita gente setando público-alvo que fala assim: ah, mas meu jogo é para todo mundo. É... Então ele bota todo mundo e perde o foco. O seu jogo vai ser para todo mundo, mas no começo não. Ele vai ter um nicho. O nicho do Lenda no início eram pessoas da minha idade que jogaram jogo de pixel art. Hoje, 90% do nosso público são crianças. Então, não necessariamente você precisa estar tá talhado em pedra o tipo de mercado que você quer alcançar. Você pode tentar pegar um público casual e o seu jogo ser jogado hardcore. É, você pode tentar defender gênero, idade, cultura, enfim. A gente fez o um jogo para a cultura brasileira e depois teve que adaptar. É, é, você pode querer um jogo que comece premium e depois você vê que o seu jogo de graça era muito melhor. De repente, uma mensalidade. Mensalidade é mais para peixe muito grande. Né? Por pouquíssimos casos de mensalidade funciona. É, competitivo, Endless, jogo de campanha, é, é para entretenimento, para educação, é para saúde, que também você pode pegar um jogo de game. O nosso segundo jogo de Game Jam, é, a gente descobriu que era um jogo, a gente fez um jogo para deficiente visual e descobriu que esse jogo podia ser usado para. Pra... Era um jogo que a gente fez que você não usava o olho para jogar, só o som. E botamos muito peso de, musical de drama e também de, gel, de, de, de posicionamento de, de som e um, um, um especialista em, em, de uma universidade ele falou esse jogo podia ser usado para treinamento de pessoas que acabaram de adquirir a deficiência visual e precisam se acostumar com o som é, ambiente para se guiar para se posicionar e a gente colocava som 3D é um projeto que a gente nunca lançou mas é um projeto que a gente gosta muito dele e cara a gente teve a ideia dele na Gem, para ser um jogo de, de cultura de tipo vou comprar e vou me divertir jogando e acabou que a gente Chegou a fazer pesquisa com. com passamos num, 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 num projeto de, de, de startup com ele, é, testamos eles com o Instituto Benjamin Constante, aqui do Rio, que um instituto que dedica muito a, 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 ao estudo e ao suporte aos deficientes visuais, ou, ou, ou até os que têm 100% da, da, da visão comprometida, aos que têm parcialmente a visão comprometida. E foi uma oportunidade muito legal e foi uma parada que é sempre assim. 90% do conceito do projeto veio de uma demo. é O quarto passo é como você faz esse jogo. É... Eu não vou entrar em detalhes específicos, porque eu poderia ficar uma semana falando disso com vocês, mas eu vou passar isso muito rápido para vocês terem uma ideia de como é importante vocês terem noção de que não é só meter a cara e fazer jogo e ter uma ideia boa. É... As etapas de produção de jogo têm um ciclo de vida, esse ciclo de vida varia muito. Eu vou passar rapidamente, até por uma questão de tempo, eu só quero mostrar que existe essa lógica. A gente sai de um Game Proposal, começa a fazer um game design, com escopo definido, a gente tem um tempo de produção mais ou menos estimado. Com o tempo de produção e escopo definido, a gente pode definir o custo. Isso ajuda muito para investidor, é, ajuda muito para edital, para as pessoas que vão pagar o teu jogo upfront, é, sem o jogo estar tá pronto. Então, quanto mais informação, mais você souber do teu jogo, é, mais referências você tem de onde você quer chegar. É, o risco diminui até para você fazer o jogo. É, aí você protótipa, pivota, procura recursos para fazer esse jogo, que eu vou falar lá na frente quais opções que você tem. E a Game Jam é legal porque você vai para essa parte do Game Proposal pro protótipo em três dias, saca? Coisa que a gente na Dumativa hoje demora muito para fazer. É, a Game Jam meio que força você a fazer isso muito rápido. Então você faz esse exercício, é muito legal porque é, ainda que você descarte o jogo da Game Jam, você passa por, esse, por essa fase. Você precisa planejar uma produção de três dias. Para não chegar no final do terceiro dia e falar, ih, só fiz o um menu. Saca? Você precisa ter uma certa noçãozinha do tipo, o é, que, que eu preciso ter aqui para eu chegar no final da dia uma pessoa jogar o jogo? Uma pessoa se divirta jogando esse jogo, não só faça para mim. É, é legal essa, essa mentalidade. E aí você tem a fase de conceito e produto, de você testar, a, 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 desculpa, a pré-produção para mobilizar a equipe, validar o cronograma, planejar certinho as semanas, a conceituação e protótipo, aí você tem a produção, que é aquele tempo todo que você faz tudo. Pós-produção, que você pode fazer refinamento, pode fazer DLC, update, balançamento, debugging. E tem o um lançamento. E esse ciclo, ele meio que ele é quase igual para todos os jogos. Se você vai fazer um jogo free-to-play, você quer chegar no lançamento rápido porque você tem um replay alto. Se você tem um jogo de campanha como o meu, é, você não pode ficar testando o teu jogo com o público. Então você tem que fazer o teste interno e tem que lançar o jogo completo. Agora, um jogo tipo um MOBA que fica em beta durante anos, um jogo. É, competitivo, que você vai adicionando feature, vai balanceando, você quer lançar rápido. Então, dependendo do jogo, você passa por tudo isso, mas você passa com, com, com escalas e, gra e gradientes diferentes. É, mas se você parar para pensar, é uma ordem, existe uma lógica por trás das coisas. É, eu não quero dizer como é o jeito certo de fazer jogo, tá? Mais uma vez eu vou repetir. Esse é o jeito que funciona para a Dumativa foi como a gente conseguiu o investimento, foi como a gente conseguiu fazer a campanha e foi, foi, é como a gente consegue se manter nesses últimos sete anos é tendo uma lógica. É, de, desde que a gente tem ideia até quando a gente vai tentar lançar o produto. É, isso é só uma ilustração de como a nossa produção está organizada. Eu não vou entrar em detalhes. A gente tem tu, Eu só quero dizer que a gente tem tudo documentado. Para quem tiver interesse, depois de conversar comigo, eu deixo os contatos para perguntar: ah, como é que vocês fazem isso? Como é que vocês organizam? Estou super à disposição. Adoro ajudar as pessoas me ajuda a, a, madurar, a maturar o meu, meu, meu entendimento do que eu estou fazendo. É, sempre tem uma pergunta que fala assim, cara, isso aqui... Aí eu vejo, nossa, que ideia horrível que eu estou fazendo. É, oxigena o próprio, meu, meu próprio trabalho. Eu tenho muito prazer de fazer isso. é A gente tem um sistemazinho também de, dentro daquele ciclo de vida, até aonde entra o consumidor, que foi uma coisa que a gente sempre teve um respeito muito grande pela audiência. Então, a gente sempre, dentro da nossa metodologia de trabalho, a gente... Desde da, da, da aquele primeiro pontinho até o final, aonde que a audiência entra, é, não vou entrar em detalhe porque isso aqui também, é só isso aqui é uma palestra só. O que eu quero dizer aqui, mostrando essas coisas, é a Game Jam, ela, ela pega isso tudo e joga isso em três dias. Você estressa em três dias, você faz coisas, é, muitas delas que você nem sabe o que você está fazendo, mas você faz. E quanto mais você tiver ciência e mais experiência fazendo mas você fica ciente desses espaços que muitas das vezes você preenche com intuição. É... A última parte que eu vou falar da... É, é, é da importância do, do GDD, de documentar as ideias que você está tendo. A gente na domativa tem um hábito muito forte de documentar é, para diminuir risco, não para ficar talhado em pedra. A gente faz o GDD não para dizer é isso que o é seu jogo. Mas para dizer, pelo menos o mais cedo possível, falar, isso a ideia que a gente teve foi um lixo. Mas a gente está vendo que a gente. É para a gente errar muito cedo. E a gente vê as inconsistências muito cedo. A gente tenta balancear o jogo antes, a gente tenta definir tais animações antes. Para vocês terem uma ideia, no Lenda a gente acertou 70%. É, no segundo jogo a gente acertou mais ou menos 80%. É, e, e assim, a ideia é ficar mais ou menos nisso. É a gente não começar com um jogo em 2D e terminar com um jogo com FPS, MMO. É pra gente ficar mais próximo de, de um lugar que a gente consiga ver. É, porque, como diz o gato de botas na História maravilha de Maravilha, né, quando ela pergunta para que lado ela tem que ir, ele fala, para onde você quer ir? Ela falou não sei. Ele fala, se você não sabe para onde tem que ir, qualquer lugar está certo, qualquer lugar está errado. E eu acho que eu vejo muito o game design, o documento de game design, como isso. É um lugar que a gente veja, que a gente vê logo de cara para onde a gente quer ir. Se a gente errou o caminho, a gente consegue voltar um pouco antes. É muito ruim você chegar muito perto no final do jogo e ver que não é aquilo que você tem que fazer, e você se frustra, e você às vezes perde dinheiro, se você está recebendo dinheiro de alguém, desiste do projeto, perde o amor pelo projeto. Então essas falhas desmotivam muito. É só um exemplo de coisa que a gente coloca no GDD que eu vou pular. É, a gente na domativa sempre faz planejamento de longo prazo, que é pra gente entender quais são os milestones que a gente tem, de, tipo, quando a gente vai fazer o primeiro alfa quando a gente vai fazer o beta, quando a gente quer lançar. E a gente tem uma rotina de, de dia. O que a gente vai fazer hoje? O que a gente vai fazer amanhã? Todo dia a gente senta para conversar, é, às vezes, dois intervalo de dois dias, pra equipe ter uma integração. E na Game Geek isso é muito importante porque você joga isso por uma escala de três dias. É, sentar cada um num canto e começa a fazer e depois junta, cara, isso é tão produtivo, é tão melhor vocês ficarem olhando o que o outro tá fazendo é, tem, o programador vê que a animação tá, fe, tá sendo feita de um jeito e ele fala cara, isso eu acho que eu não consigo implementar em 3 dias, será que você pode fazer uma coisa com menos frame? O músico faz um negócio absurdo lindo e, e, e o artista fala, cara, a gente tá fazendo um jogo é, eu tô fazendo uma floresta você tá fazendo um, um simple wave, eu tô falando isso de coisas que eu já vi em game jam, tá? Eu não estou nem citando o exemplo da domativa. Então, uma coisa que eu já vi pessoas fazendo. E está do lado, saca? É, a gente faz isso. Aí você fala, pô, se eu faço isso num projeto de três dias, se eu arrumo bonitinho, de repente num projeto de um ano eu consigo ter essa rotina. Você não precisa acertar. Eu não, a gente não quer acertar. A gente só quer é, comunicar melhor, sabe? É, tentar errar o mais cedo possível para a gente poder ter resposta. Porque videogame é muita interação, é muito, é muito teste é, não só de você com a equipe, mas de você com o público. Então, quanto mais antes você se prepara para receber isso, e, e, e a coisa está arrumada internamente, é, mais você tem tempo para se dedicar à criação. Então, é muito importante. É, e é uma coisa que eu botei extra, que não tem a ver com o Game dia, é que as pessoas sempre me perguntam, ah, quanto custa fazer um jogo? Cara, depois que você sabe o que, que você precisa fazer e o tempo que você tem que fazer... É, e quantas pessoas você tem trabalhando, você sabe quanto custa o projeto, é uma conta muito básica de fazer. O problema é, quando você não tem nenhum GDD, não tem nenhum tipo de planejamento, e você fala, cara, quanto custa um jogo, é puro chute. É puro chute. Hoje a gente tem uma precisão de orçamento muito boa na domativa, por causa da, da forma como a gente conceitua projeto. E até em Game Jam, a gente participou de Game Jam recentemente, parte da equipe, obviamente, e a gente faz isso na Game Jam, saca? A gente olha pro projeto e fala. Cara, a gente não vai ter esforço, não vai ter volume para fazer isso em três dias. Vamos, vamos tirar uma feature. Vamos, vamos fazer essa feature depois, vamos modularizar. Vamos fazer o um jogo modular. Vamos tentar fazer uma feature que, que consegue entrar no jogo depois, é, que escale com as fases. O corte vertical. Sabe, a gente começa a ter uma mentalidade mais do tipo: eu consigo fazer ou não? É, e depois que você tem isso, depois que acabou a Game Jam, é, já tá terminando, tá? É, pra gente poder bater um papo melhor Relaxa, é, Depois que a gente tem a, a apresentação a, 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 Esse protótipo da Game Jam Cara, a gente pode fazer um trailer A gente pode fazer é, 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 Melhorar o protótipo é, A gente pode fazer um vídeo de pitch A gente pode é, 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 Pegar aquela ideia que a gente teve E levar para frente Muitos jogos de, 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 que pegaram financiamento Começaram num protótipo De Game Jam então, e muitos editais, inclusive no Brasil quando tinha, que eu acho que eu não sei se vai ter mais, até pela situação que a gente está hoje, mas eventualmente vai voltar. O edital da pediu um protótipo muito pequeno. Boa parte do processo seletivo era a documentação. Então, se você sai de uma game jam com uma ideia boa na cabeça e pega aquela ideia e conceitua, é... porque às vezes o vídeo de pitch, de trailer, é... até para investidor, ele nem joga o seu jogo. Se você for por uma publisher, sim. Eu acho que eles pedem um pouco mais. Mas em, em vários outros cenários, é, a, a matéria-prima você sai da jam. Saca? É que muitas pessoas não veem que a distância de ter uma empresa, um projeto andando e aquela ideia, aquela brincadeira de três dias, os degraus são pequenos. Eles só são um pouco dolorosos porque ele pede de você fazer algumas coisas que não necessariamente é fazer um jogo. Mas é tão, é tão próximo de vocês... É, eu não vou dizer tá onde a gente tá, porque é, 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 a gente ainda tá no caminho. Mas de pensar de que aquilo pode ser o caminho de vocês, sabe? De, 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 aquela ideia maneira que vocês tiveram. É, que provavelmente todo mundo no início fica muito entusiasmado, fica muito apaixonado. É, não tá muito longe de vocês saírem daquilo para um jogo, saca? É, é, eu acho que é isso que vocês têm que ver. Game Jam é uma oportunidade de vocês conseguirem o um trabalho. Muita gente avalia currículo por o jogo de Jam. Então pensem teu portfólio está ali. É... Eu estou tentando achar que duas pessoas só na domativa de 16 que tem hoje é... trabalharam com o jogo anteriormente, em alguma empresa. É... A leva nova que entrou, eu questão de chamar pessoas sem experiência. É... Só com jogo de Jam. É... Para dar oportunidade. E eu acho que não me arrependo nem um pouco. Fui muito feliz nessa decisão. Uma galera com frescor, oxigenada. É, que tenha, tava com muita ideia na cabeça teve que aprender a, a ficar quieto para começar a mexer em jogo que já tá pronto então é, ajuda muito cara é muito legal e tem a possibilidade de você financiar seu próprio jogo é, não é fácil não é uma coisa que vai acontecer que é muito trabalho é, mas eu só quero dizer aqui nessa, nessa conversa é que dá vai demandar um conhecimento vai demandar é, vontade de fazer vai demandar um esforço mas a matéria-prima está sendo produzida já. Não é que eu quero fazer um sanduíche, mas eu não tenho pão. Sabe? Você já tem a matéria-prima ali. É, os investimentos, é, eu acho que vale uma tal que só disso, mas não só de falar dois investimentos, mas de repente chamar pessoas de cada área dessa e falar: vamos falar sobre investimento de publisher, vamos falar de como pegar um investidor, ou chamar alguém de que lançou um edital para falar de edital. Mas eu quero dizer o seguinte, cara: essas oportunidades todas acontecem no Brasil hoje todas essas você tem publisher vindo no Brasil você tem investidor a minha empresa é um investidor que não tem a ver com o jogo é... você tem editais de estados de nacionais é... aqui no Rio a gente tem trabalhado bastante para sair mais editais mas tem muitos estados muito bons nisso acho que Brasília tem muita coisa São Paulo tem muita coisa é... programa de aceleração a gente tem Game Founder a gente tem no Rio tem startup Rio eu acho que tem a Playboy também, que tá. Eu não sei se como é que tá, mas tinha até um tempo atrás. É... Perdão. É... A gente tem uma, uma, uma cultura de aceleração. E até programas de fora que aceitam o jogo. Tem Game Founder, tem programas que não são de jogo, que estão aceitando o jogo. É... Que, cara, sabe, não tá longe da, da ideia boa que vocês vão ter na Game Jam. Não tá longe. É, tem premiações que você pode ter, tem Dev Grant, Unreal. Hoje tem o Dev Grant deles que estão dando pra Dev, inclusive já teve brasileiro que ganhou. É, é, financiamento coletivo, é a prova viva de fazer. Tem outros jogos que fizeram também é, no Brasil e no mundo. Então, gente, pensa bem nisso, sabe? Faz a Game Jam pra se divertir, não precisa ficar com essa paranoia de, tipo, meu Deus, eu vou ganhar dinheiro com isso. Não, mas olha pra aquilo e fala assim: cara, eu gosto tanto disso que pode ser que outras pessoas gostem. É... Eu ia passar o trailer do Lenda mais para ilustrar a parte de vídeo. Porque a gente fez o trailer do Lenda na época que a gente tinha 20% do jogo só. Mas foi. A gente editou tanto e fez... arrumou tanto, tava tudo tão organizado no, no GD, que a gente, com 20% do jogo, sabia como o jogo ia ser. É... Eu só queria ilustrar mais ou menos isso: que ter a comunidade desde o início, desde que você tá lá na Dian é, você já pode falar com o teu público. Não precisa ter medo de tomar porrada, de, de ver quem não gosta. É, a sensação melhor, pior que você tem é a de desprezo. Quando você recebe uma crítica é bom. Porque a pessoa parou pra ver. E isso é legal. É, dá tempo de eu passar o trailer do Lenda? Dá pra mandar bala. Dá tempo sim. <laughs> Como tá no YouTube, Alô? talvez pareça propaganda. Eu vou fechar. Não, já foi. É, Esse eu já é o Já em inglês, tá? É I won't have to waste my time, I'm ready for this quest. I'll introduce myself, I'm the hero of this song. To save the princess, and I just can't take too long. But in order to do this, there's something I need to improve. This quest will not be overcome if I don't start to move. I must engage in battle with a mushroom and a bee together, cuz they're both afraid of me. These monkeys just won't leave me alone. Coming out like a swarm, ready to attack. Throwing many stones at for me. I'll find a way to hit them right back. This is getting on my nerves. I have a feeling. Very soon I'm gonna lash out. At all these bats, I have no doubt. <coughs> Well, I guess my life is always hanging by a thread. I must measure every single jump that I make. Yet there is no place where I'd rather be instead. And my mission is complete, make no mistake. If you still couldn't understand somehow what this video game is all about, I'll try my best to explain it all to you. So let's get to it without further ado It's a classic adventure with a twist That you never thought could even exist The music reacts so I high played, play it makes fun of video game cliches With a whole universe song and verse Plenty of levels to traverse With so many creatures and bosses galore With secrets to make you come back for more And songs for a hero Is the name of the game and it's Bom, gente, é isso. Estou é, aberto aí para bater papo, tirar dúvidas, se der tempo. É, no meu Discord, o Discord da Dumativa está aberto também para quem quiser entrar. A gente tem bastante. A gente lá, tem mais de 4 mil pessoas lá. É, às vezes a gente faz desenvolvimento ao vivo. As nossas redes sociais todas são arroba domativa. Tem o meu e-mail pessoal. É, o Discord está sempre aberto. Parece meu nome lá como deve, é só me chamar. É, não tem problema nenhum de responder, de tirar dúvida. Depois da diante, se quiser mostrar o protótipo, estou super aberto. Olho com muito prazer. E é isso. Obrigado pelo tempo aí de vocês e obrigado pelo convite. Aí. É uma honra estar aqui podendo falar com vocês. Fechou? Acho que agora o pessoal da, da... Ou foi mal eu tava falando com o áudio mutado. Ah, Nem vi. É? <laughs> É, bem, gostei muito do, do assunto que você levantou, foi muito interessante, porque vira e mexe a, as meninas aqui da, do chat, da Mami game Jam, as participantes, perguntam nas redes sociais, na, na Twitch, no YouTube, sobre se tem jogos, se o jogo de uma é possível seguir para frente, sabe? A gente sempre responde, sim, é possível. Basta você se planejar, basta você. Você é, se motivar com a sua equipe, querer seguir para frente, querer levar o, o, o conteúdo para frente. E essa sua palestra deu total um norte para essas pessoas, sabe? Que tem essa curiosidade sobre por onde começar, o que fazer, é, o, o que analisar, o, que caminho seguir, o, o, que parte da documentação começar. Hum. E. Eu até tenho uma pergunta para você, que basicamente é o que você já falou, mas é uma pergunta que tipo, ele já disse isso, mas é melhor enfatizar, <laughs> que é o seguinte, você acha mais interessante é, começar assim que você sai do jogo da Jan? Ali com a sua equipe toda motivada, todo mundo ali com os olhinhos brilhando falando, vou continuar esse jogo. plano <laughs> de marketing em querer levantar Comunidade? Ou é melhor focar em fazer o levantamento de, de filters que o jogo possui, das coisas que precisam ser arrumadas no jogo? Ou nenhuma dessas duas e focar em fazer plano de negócios, em captação de recursos para o desenvolvimento e coisas desse tipo? Por experiência própria, eu acho que. É, acho que qualquer pessoa de startup falaria para você fazer plano de negócio, essas coisas, mas no final das contas, pra videogame, o que você precisa ter. Quem jogou teu jogo durante a dia? Que, que eles. Alguém jogou? Você consegue convencer um amigo teu a jogar? Não precisa ser a pessoa da internet. Você consegue ir num. Mandar isso para 4, 10, 15 pessoas que você conhece e falar assim. Primeira coisa que você faz é isso. É pegar pessoas para jogar teu jogo. É... E tentar ver. Se tiver, se tiver a resposta negativa ou positiva, você consegue trabalhar com as duas. Verdade, é, verdade. Você é, e, trabalhar com a filter e com o um plano de negócios. É, você consegue pegar. Porque o, o teu plano de negócio ele, ele, ele vai amadurecer. É, ele, ele vai melhorar. Então, eu, eu não acho que. A, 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 ele não, você não tem insumo para fazer ele nesse momento. Essa é a minha questão. Você pode até começar a fazer ele, mas você não tem insumo para você terminar ele. O, o game design você tem. É a tua ideia. Você só precisa aprender a escalar. Você precisa aprender a planejar a produção. E você é estresse. Você pode pegar um jogo parecido com o teu. Se eu vou fazer um jogo de plataforma, a gente já sabe mais ou menos. Pô, são três inimigos mais ou menos por fase. Não varia muito disso. o tipo de jogo que a gente faz. É... As animações, em alguns casos, elas, eles só pegam inimigo e mudam de cor. É... A variação de cenário, geralmente, você aproveita duas, três fases depois você troca. Tem quatro, cinco adições de mecânica ao longo do jogo. Aí você fala assim: cara, quase todo jogo de plataforma tem isso sabe é, você é só olhar pro lado é só olhar pro lado entendeu? Você, o que pode... o, que vai, o que meu jogo vai ser o diferencial dos outros, dos outros jogos de plataforma é um bom ponto é, mas eu acho que é o segundo ponto, o primeiro ponto é o que, que ele tem de igual porque altura de pulo se você ficar tentando balancear você pode ficar um ano balanceando a altura de pulo mas se você pegar uma altura de pulo muito boa num jogo e copiar e falar beleza aqui é o meu chão eu não preciso inovar aqui eu vou guardar minha inovação para onde eu quero se você olhar o Lenda o Lenda é um jogo que tirou a música ele é um plataforma normal a gente não podia fazer um jogo de plataforma é, vamos botar para fuder na plataforma em, desculpa o palavrão é, <laughs> vamos vamos fazer um plataforma muito saída foco ainda fazer uma mecânica musical então assim não, não não tenho essa preocupação de que tudo no teu jogo tem que vir da tua cabeça é, começa de um chão, olha para o lado. Pega uma altura de pulo para a base. Pode ficar ruim, mas pelo menos você já viu que ficou ruim. Você já tem uma referência. Tamanho de personagem na tela para tamanho de tela, tamanho de HUD. É, começa a usar de, de, de estudo para você balizar o protótipo que você fez na Jam e falar, cara, eu estou muito próximo, por exemplo, de um de um Chovel Knight, por exemplo. Então, puta, eu vou, eu vou tentar pegar a proporção do Chauvelnet né, e começar a fazer em cima disso. E aí você foca onde você tem que focar, que é onde o teu projeto difere. Te porque videogame, se você separar as features que são iguais, quase todo jogo esbarra no mesmo lugar. A feature que separa um jogo do outro, às vezes, é uma. Às vezes, é uma história que separa um jogo do outro. Eu gosto muito de usar o Celeste como exemplo, porque o Celeste, ele bebe muito. Eu acho que é um jogo que inova muito pouco. Mas foi o melhor jogo do ano. Ele amadurece tudo que ele pega. Ele amadurece a mecânica de jogo difícil, daquele jogo do tipo do Meat Boy. Ele amadurece a pixel art é, em, em, em movimento muito grande. A amadurece a narrativa nesse tipo de jogo. Você olha ali para fala, cara, não tem nada assim muito novo. Do tipo, nunca vi isso em algum lugar. Mas é tudo tão bem feito. Sim. É, é tudo tão perfeito que encaixa. E, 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 e aquilo, tem um alicerce. Saca? Tem um alicerce. Você olha outros jogos ali você fala cara, eles pegaram um negócio... Pode não ter sido de propósito, mas você vê. Você vê que teve coisa. Saca? É, você pode, não precisa pegar jogo indie. Pega, um jogo, pega o Super Mario novo, o Odyssey. Tem muito do Mario 64 ali, tem muito do Mario Sunshine. Tem. Tudo bem, é jogo deles. Eles foram aproveitando a experiência. Mas se a gente quiser fazer alguma coisa daquilo, é, vamos pegar a referência. Velocidade de personagem na tela. É... Tudo que eu falei, quantidade de animação, quantidade de frame de animação. É, eu vejo muito jogo de, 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 de indie que bota muito frame de animação, aí você aperta o botão, o personagem demora a atacar, aí você vai jogar, aquilo não é bom. Saca? E de repente você, se você tivesse prestado atenção e visto que tem pouco frame por um motivo, porque quando o jogador quer apertar um botão, ele quer que a coisa aconteça. não o cara perde controle. Saca? Se for uma situação... Muito... Meu gato tá louco aqui atrás, né? Para não. É, você perde um pouco de controle. Então, assim, o jogo de game dia você tem insumo para sair... Dali, olhar em volta, ir para algum lugar. E, e, e o teu plano de negócio pode ir evoluindo com ele, entendeu? É, é, porque de que adianta um plano de negócio que você supõe, provavelmente sem experiência nenhuma, se você não consegue botar 10, 15 pessoas para jogar e não entender delas o que, que elas estão gostando ou o que, que elas não estão gostando? Para que, que você vai fazer um plano de negócio? Sim. É só Sim. especulação. Sim. Entendeu? É, me é melhor fazer essa pesquisa aí é. com os próprios amigos, com quem está perto é. ali. E joga jogo parecido, não fica com medo de tipo, porra, tô fazendo igual. Deixa pra fazer diferente depois que tu entendeu o que você tá fazendo. Entendeu? Enquanto você não tá entendendo, você só tá tendo a ideia, a prova de conceito, se agarra nas pessoas que estão em volta, no conhecimento que já foi produzido. Isso é muito importante. Boa, boa. Sem palavras, sem palavras. Eu só, só, concordo. só concordo. É. é. Chá... <laughs> O chat pode mandar as perguntas aí, tá, gente? Não não fique com receio. É, ainda dá tempo da gente responder algumas perguntas. É, tá aqui o Rafael, produtor e fundador, fundador da, da Dumativa. É, eu já tenho aqui duas perguntas no, no chat da, da Anne. Acredito que você conheça ela, Rafa. É, a primeira é. Você acha que vale a pena fechar o contrato com programas de aceleração, visto que eles, boa parte, perdem royalties de, do projeto? Você acha que vale a pena pagar por royalties? Quanto você acha que o cara que fez o Simpson tem de royalties do Simpsons? Quanto você acha que o cara do Family Guy? Quanto você acha que o cara que fez o Mickey tem royalties do. Não se prende a royalties, não, cara. Você não tá fazendo jogo para você ficar rico com o jogo, só não. A tua preocupação agora é você viabilizar a tua profissão ou a tua empresa. Se você der 100% do teu royalty, que dê 100%. O importante é você fazer teu jogo, porque você precisa produzir, você, precisa, você tem que produzir o teu jogo, produzir a tua comunidade, é, conseguir independência. Então, assim, a publisher provavelmente também vai ter um acordo predatório, mas se a publisher fazer o teu jogo ficar bom e famoso e dar um conhecimento pra você que você não tem, você tem um outro jogo para fazer. Não se prende as tuas propriedades intelectual, não, cara. Só vai se desfazer delas. Infelizmente, entendeu? Não, não, não Eu, se o cara pedir 100% e, e for um acordo que eu vou ganhar alguma coisa, leva 100%. Vou trabalhar do mesmo jeito, vou conseguir a mesma coisa. Eu não tenho 100% de nenhuma propriedade intelectual minha, nenhuma. Nem quero ter, Deus me livre. Boa, boa. Aqui mais uma da Anne. Vale a pena primeiro disponibilizar os jogos em festivais, tipo SB Games, é... antes de publicar na Steam, e antes de publicar em qualquer outro espaço. Vale a pena publicar? Nesses editais, nesses eventos, Big Festival. Vale, qualquer validação que você tiver, cara, qualquer vai num churrasco. E... Surpresa, toma aqui <laughs> tem jogo. Cara, antes da pandemia. Eu tenho um jogo tinha... eu... é. Antes da pandemia, tinha evento de anime que dava 15 cabeças, eu tava lá com lenda. A gente foi feature no Rock in Rio, fui pro palco no, do palco de, de, de inovação do Rock in Rio, da Game XP, em evento no Nordeste lá, eu acho que era o, o Sana. Mano, palco tinha de, de 500 a 1000 pessoas, assim. E vou também na escola do Prezinho que chama de é falar? Da tem muita escola. Nossa, tem muita, muita faculdade escola. que tem evento que disponibiliza ah. você expor seu jogo. Eu fui em escola então... de ensino fundamental, cara. Tinha criança, criança, saca? Criança mesmo, os caras não tava Pegava o controle, botava a meleca, gritava e tava lá. Num... Tu precisa pivotar teu jogo. Quem vai jogar teu jogo são essas pessoas, saca? Festival hum. é maneiro pra cacete, é muito maneiro. Tu conhece Game Dev, tu conhece. Mas tu tá lidando com um público muito específico. Bota teu jogo num, num evento de rua, bota teu jogo numa universidade, que tu vai pegar o cara distraído, tu vai pegar o cara não querendo tu, jogar teu jogo. É, eu lembro no Rock in Rio, o primeiro Rock in Rio que a gente foi, foi o teste da Game XP. E tinha uma galera que não tava cagando, eles foram lá pagar pra ver o Rock. Aí foi o dia o Pablo Vittar não foi. Pablo Vittar não, não desculpa, a Lady Gaga não foi. Mano, quando a Lady Gaga não foi, eu comecei a brincar, no meu clube, oh, a Lady Gaga vai vir aqui jogar o Lenda. É, pode vir. E a galera começou <laughs> a chegar. E, começou, e era uma galera que nunca jogar. ia jogar o Lenda, nunca. Os caras se amarraram, assim, porque demais. é outro público, né? É, outro, é, público, é outro, estilo, outro estilo, é outra pessoa. Então assim, é... o meio game dev é legal, mas ele ele polui muito o teu pensamento sobre o jogo. Ele não te dá um pensamento do público ainda. Eu a Anne que... comentou aqui que o pessoal só estava lá pelo ar condicionado. <laughs> Ela brincou aqui. Tá, também. Teve isso também. <laughs> não foi no dia, não foi no dia da da Lady Gaga não. Mas, porque foi de noite, não estava mais fresco. Mas tinha dia que estava muito quente e as pessoas estavam no ar-condicionado. Mas é aquilo, o, você tem que comprar o cara quando ele não quer comprar teu jogo. Porque se tu não consegue, se tu não tem essa mentalidade. Porque no final das contas, quando teu jogo for pra Steam, o cara tá olhando GTA, o cara tá olhando The Witcher, o cara tá olhando Triple É o ar-condicionado, saca? Qualquer coisa é melhor do que teu jogo. Então, assim. É... Tudo bem, eu vou, eu vou assumir que isso é verdade. Eles entraram por causa do adicionado, mas eles jogaram lendo e eles gostaram. Entendeu? Então não importa muito. Então é, é. Vai pro churrasco, no computador e bota todo mundo pra jogar. Bota na rede social, bota no it.io, bota no, no, no YouTube, bota no, no. tudo. Joga pra tudo. Tem que ter um cara que veja e fala: nossa, que merda! Mas tá bom, viu? Entendeu? E essa pessoa que fala que merda é importante. Ela é porque é muito... ela se importou de Aí... falar que merda. <laughs> se, se ela falar o porquê ela achou uma merda, é mais importante ainda. Uma coisa que a gente descobriu é que esses caras que xingam, depois que você pergunta por que, que ele não gostou, ele vira o... Ele vira o teu maior aliado. Porque ele para e ele fala assim: eu não gostei por causa disso. Aí quando ele vê que você tá dando atenção, ele começa a te abraçar ali. Porque ele. Puta, esse cara se deu o trabalho de me ouvir. Cara, como a gente fez isso no Lenda? Como a gente fez isso? Eu não tem noção da quantidade de. Acho que a gente tem um Discord gigante hoje também, por causa de... de como a gente respeita, principalmente quem não gosta da gente. Porque quando a gente lançou o Lenda, na campanha a gente pegou a fanbase do YouTube. Que é uma fanbase que não queria pagar. Então era uma fanbase pequenininha. Era um recorte recorte, recorte, do recorte. E depois que a gente lançou na Steam, a gente teve que alcançar a galera que odeia o YouTube. Que o fato de. de, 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 de a, a menor... Não tem nada de referência de YouTube no Lenda. É, e a gente sabia que isso ia acontecer, a gente tirou. A gente não, não é um jogo de youtuber, é um jogo específico e calha de o criador e, e parte da produção ser produzida pro pessoal do YouTube. Mas a gente viu que tem uma galera que odeia, cara. Que odeia. Que fala várias vezes fala: porra, eu odeio o Marcos Castro e, puta, eu adoro lenda. Tem gente que fala: pô, conheci pelo Marcos Castro. Ah, tem gente que fala que conheceu por causa que viu a Domativa no evento, que viu num trailer, que viu numa hashtag, que viu num. Porque foto, curtiu eu... o ar-condicionado no Rock in Rio. O ar-condicionado no Rock in... Cara, o pior é que teve, teve. Teve uma pessoa essa semana que, que falou, cara, eu vi você gritando no microfone no Rock in Rio. Eu não joguei o jogo no Rock in Rio, mas depois eu comprei. Porque eu fico igual um palhaço. Quem me viu em evento vê. Eu fico jogando, eu fico mexendo com as pessoas. É bizarro, assim, eu fico igual um. Palhaço mesmo. Bom, vamos lá. Tem outra pergunta aqui da Bruna San. Rafael, o que você quer dizer com fazer um corte vertical com a etapa no processo de produção? É, corte vertical geralmente a gente fala quando a gente tem um, uma parte do produto que a gente consegue mostrar ele como se ele fosse inteiro. É, eu, não, eu não vou dizer que é um, é um mínimo de um produto viável, porque. O mínimo dava um pouquinho mais que isso. vertical assim: eu consigo pegar partes do projeto e explicar como ele é, sem necessariamente vendo ele. Uma concept art bem bonita, um mocap bem arrumado, uma cena programada, scriptada, que não é o teu jogo, não é a feature exatamente como ele vai funcionar, mas ele ilustra aquilo. É um corte do teu jogo que você consegue olhar um pedaço e você fala: Beleza, eu entendi. Que é o nosso trailer. O nosso trailer, apesar de estar em inglês e ter cenas novas. 90% dele era um, um iníciozinho do projeto. A nossa campanha de, click, de crowdfunding foi feita com After Effects, não foi feita com o jogo. A gente fez tudo em After Effects. Então, o corte vertical é que é, é, é bom esse exercício para você ver assim: será que o um, um pedaço do jogo que eu acho que é bom, tá bom, vai funcionar? Eu olho para aquilo e falo: eu compraria isso na Steam? É mais ou menos isso. Eu estou bem resumindo. Mas eu, pessoal, eu ouvi uma pergunta aqui que eu acho que não foi a mesma pergunta. o pessoa que falou, o Lenda teve muito hate. Cara, não teve. É... Não teve. Se você ver, a nossa primeira semana de review do dispositivo da X foi 85%. O problema é que o hate na internet ele é muito mais percebido. E por a gente ter feito uma campanha grande e a gente ter tido uma certa notoriedade para fazer o um projeto, a gente já pegou todo mundo. E a gente pegou, inclusive, o cara que não gosta. Mas foi muito pouco, cara. A gente conta no dedo, foi muito pouco. Boa parte de nossos reviews na Steam aconteceram, eu é um negativo, por causa do review bomb que a gente teve. Porque teve uma pessoa que roubou várias cópias no, no evento nosso. E quando a gente lançou o jogo, essas cópias ainda estavam ativas. E a gente cancelou. E boa parte deles deram review negativo pra gente por causa disso. a gente cancelou uma cópia roubada. É, que eu nunca mais faço. Depois eu deixo roubado. Deixa que tá, porque dá maior prejuízo. Mas não teve, cara. O carinho que a gente tem com lenda é surreal, bicho. A gente dá autógrafo em evento, cara. Eu não vejo isso acontecer com nenhum game dev no Brasil. É uma, assim, um, um amor que a gente tem da comunidade. É absurdo. E não é, não é o, o, o youtuber que tem. Porque ele também tem. é Isso vir pra gente, pro projeto, a gente tá ali, do cara conhecer... Saca? É, é, é surreal, bicho. A gente teve um convidado para festa de aniversário. Eu recebo ligação de criança no meu telefone celular. Saca? Às é um, vezes acontecem coisas comigo que você fala, cara, cansa um pouco porque eu não, eu não me preparei para isso e não é para isso que eu tô na profissão. Mas o Lenda me permitiu isso. É, é bizarro. E, e, cara, isso acontece com um dev que coloca, a cara, tapa. Porque outros devs do Rio que foram em evento que se colocaram, ó oh, nós somos artistas também, foram nós que fizemos. A criança vai lá e tira foto, cara. Sabe? É, é de como você se posiciona. O rei, cara, ele vem. O rei do Lenda teve porque teve muito amor e teve muita projeção. Tem gente que odeia o Lenda. Isso aí? Vou fazer o quê? Mas, cara, é, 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 o volume é muito menor. O carinho que a gente recebe nesse jogo é muito mais do que a gente merece. É bizarro. É bizarro. E tem aquela questão que a gente falou agora há pouco, que às vezes esse, esse hate é útil, né? E você está toca é. amigo do, do hater. Cara, o hater te ama. Ele tem um amor por você. É, é, é... O cara que não reclama é o pior, porque você não sabe quem é. O hate, tu sabe. Ele está ali para te agredir, ele gastou tempo. Então alguma coisa ali ele, ele viu que chamou a atenção dele, que frustrou a expectativa dele. Essa é a mentalidade que tu tem. O cara fala assim, caralho, Lenda é um jogo de Super Nintendo. O cara que fala isso, ele, ele deu uma informação ali pra gente, entendeu? Ele deu uma informação. É, de que não adianta a gente querer vender o Lenda para quem só joga jogo AAA e que, que, que quer ter Ray Tracing o tempo inteiro. quer ligar o, o Word com Rei Ray Tracing? Esse cara não vê valor no que a gente faz, o que a gente faz pra ele é merda. Então tudo tem valor, sabe? Não não, hate, não foge de hate não, cara. Abraça, dá um abraço, e dá um beijo, pede desculpa. Ele vai, ele vai te abraçar de volta. Tá, tem outra aqui que é do Will Freitas. O que é interessante de considerar para fazer um trailer? Picing. Você precisa ter um trailer que conta alguma coisa. Você precisa ter dinâmica. É, eu vi um trailer agora na Recentemente de um jogo Triple A que eu falei, nossa, que merda. Ele botou como feature, tipo, muitos inimigos. Foda-se, saca? É, eu não vou dizer qual é o jogo, porque é muito ruim a gente falar. Quando a gente é desenvolvedor, a gente, é, a gente tem um telhado de vidro. Mas, putz, era um trailer muito ruim. É que o jogo era grande, famoso, franquia antiga, que, putz, tem uma, uma certa apelo, mas o trailer era muito ruim. Então, assim, piercing, de você saber. É, é igual o trailer de filme, saca? Você precisa. Dar um começo, dá um motivo, jogar uma, dropar uma bomba, parar um pouco a tela, voltar. Então o trailer precisa ter roteiro. Você precisa saber aonde você vai colocar as cenas. É, precisa ter informação. As pessoas precisam entender a mecânica. Então você precisa ser muito claro sobre o que o seu jogo é. Não perde tempo sobre o que o seu jogo tá claro que vai ser. Tipo, olha como lenda, você consegue pular. Você pode pular e alcançar coisas. Tipo, tá beleza, seu é básico de jogo. Foca no que você tem de, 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 de mais interessante, porque a, a informação visual ela ajuda. O foco é para você realmente tirar da informação visual e levar para um lugar específico. Ter uma música maneira é importante, sabe? Você ter criar ambiência no teu trailer. É, ter uma edição muito boa. Quem editou o Lenda foi um cara que é puta, um dos melhores editores do Brasil, One Pedra. Ele edita vídeo para canal de YouTube. A gente jamais teria condição de fazer um trailer bom sem ele. É, o cara manja pra cacete. Tem uns caras muito bons fazendo trailer de jogo no Brasil. Os trailers do Carhacket é muito bom. É... O que você acha de trailer que não mostra gameplay? Olha, funciona, né? É o tipo de parada que é, é atinge um, um público que, que quer esse tipo de coisa. Eu não vou dizer que Eu é ruim. Eu acho que Eu vou também, na minha opinião. Mas pegando um pouco de, de séries de exemplo. É, grande, grandes aberturas de série não, não mostra a série em si, o que acontece na série, mas sim o que você vai sentir naquela série. Alguns jogos também são, são assim. É. Relatam mais a sensação do que o que você vai ver pela história. É. Eu, particularmente, eu não compro sem ver. Mas um trailer cinematográfico, como você pode ver aí vários, ele de certa forma ele, ele talvez atenda ao primeiro objetivo dele que é a aiket, tá com o olho parado de repente você olha e fala, beleza, que que é isso? Eu só não faria o que eu acho muito errado é o que a indústria mobile hoje faz, sei que você pegar trecho de outro jogo e botar no teu jogo. A gente quase trabalhou com uma publisher de mobile lá da China. E que o trailer deles era o seguinte: bota uma parte do gameplay que, que o cara não, não ganha, que é bem idiota, pra ele olhar pro trailer e falar: Ih, eu consigo fazer isso, eu vou baixar esse jogo. É tipo uma fase bizarra. Que eu, acho, eu acho muito feio, saca? Eu acho muito feio. Eu, assim, funciona, obviamente funciona. Os caras estão ganhando dinheiro pra cacete, mas eu, putz, eu fico muito. Eu acho muito errado. Eu acho muito errado. Tu enganar o é. cara é, é muito pior do que você omitir. Você pode omitir. Saca, mas você descaradamente falar que teu jogo é um jeito de chegar lá e tu ver o oh, puta, não tem nada a ver. É outro. Nossa, é. o nosso jogo era tão da hora. Cara, Aqui, eu junto né? um trailer. Foi semana passada. Não falar, não, dois dias atrás. Que o trailer era um slide. Sabe aquele slide que você mexe na proporção de personagem? Que era um negócio ridículo. O cara botava, aumentava, pum! Peitei lá pra cima, peitei lá pra baixo. Peitei lá pra cima, peitei lá pra baixo. Cara, o trailer era só isso. Aí eu falei, beleza. Os caras devem ter feito um sistema de. Criação de personagem maneiro. Tu abre o jogo, não tem nem isso no jogo. Não tem nenhum, porra, porque tem jogo, tem jogo que tem isso muito bem feito. Tu ajusta, tu ajusta tudo. Tu consegue morfar o personagem absurdamente. Tem um jogo eu de já, anime que é muito bom muito... que faz isso. Mas, puta, nem isso tinha, saca? É, isso eu acho bem visual. Um, um, jo, jogo mobile tem muito disso. É, é, o jogo não, mobile fico, tem muito, muito disso. De você ver algo muito grande. Aí você. Então, o, o, Para baixar o jogo mobile, você falou: Caramba, que fantástico! O negócio até brilha aqui. Aí você vai jogar. Baixa qualidade, não, é. travar. No, na, aí você fala: Ah, tudo bem, tá feinho. Vamos ver se o jogo é legal. Aí você joga o jogo e você fala: É. Só ocupou memória no meu celular é Eu tenho um pouco de. É um pouco de frustração porque é... eu acho que envolve um pouco de abuso de você poder fazer o que você quiser e não ser punido por isso. Entendeu? Eu acho que todo... qualquer indústria hoje, se faz um negócio daquele, não ia sair impune. A indústria de videogame ainda permite esse tipo de coisa, de você enganar o usuário e... e... Enfim, é O meio, meio é comentário aqui né? é ocupou memória e roubou meus dados pessoais. É, <laughs> provavelmente. Bom, é... fizeram os comentários aqui sobre a, a, a lenda do herói que... sobre o que, coisas que aconteceram aí no lançamento que eu vi também. Sim. Que é pessoas comentaram nossa, os irmãos Castro não sabem programar o jogo. É, mas isso aconteceu porque isso. eu vou te dizer: na, no lançamento, é, a gente tinha 80% de review positivo. Mas a pessoa que reclama, ela quer ser ouvida, então ela reclama muito, cara. O cara que gosta do teu jogo, ele não chega na tua fanpage e fala: nossa, que jogo maneiro, ele tá jogando o teu jogo. Então a gente soube separar isso. É, o problema é que na época a gente não soube aproveitar isso. E talvez isso tenha feito com que a gente tenha exposto um lado do jogo é, que a gente mostrou mais do que ele tinha de bom. E a gente aprendeu isso logo depois, saca? A gente. Porque é... É, esse jogo que saiu agora, do que tá fazendo muito sucesso no, no Twitch. Ele não tá rodando na maior parte das pessoas. Esse jogo de... que parece a Olimpíada do Faustão. A maior parte das pessoas que compraram não conseguiram jogar o jogo. O jogo é ruim. Tiveram review bomb na Steam. Olha lá o review dos caras. Muita gente falando review bomb negativo. Cara, isso vai acontecer. O pro... Isso aconteceu com a gente porque a gente tava em evidência. A gente teve problema no Lera, teve. Teve. o teu jogo também vai ter, tá? É bom. Eu vou, eu vou, foi bom. Eu, eu não sei nem quem você é, eu não sei qual é o teu jogo, mas o teu jogo vai ter problema. Então isso não é. Acho que a gente teve uma certa um conturbado nisso porque a gente não soube lidar com isso de forma de tipo assim. Desculpa pelo que a gente fez de errado. A gente só focou em, em tipo tentar não lesar o máximo possível as pessoas que tiveram bug. Que maior... nossos dois maiores problemas foram o bug do tab e o bug de save. Que afetava algumas pessoas, no geral. É, tinha problema de balanceamento, tinha. Não, não vou dizer que o Lenda é um jogo perfeito, não, cara, mas a gente vendeu muito bem. E, e boa parte das vendas vieram depois que a gente lançou. E, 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 a, e o público respondeu muito bem. A gente tem. É, assiste uma live do Lenda para tu ver. Tem gente que se esborracha de rir. Eu não vejo outra pessoa fazer isso em um outro jogo. É, não é um jogo perfeito, não é um jogo para todo mundo. Mas quem gosta... E nem, nenhum jogo é perfeito. É, nenhum é, jogo é, só, é, é só é é, zero fala. É. É. Eu acho que qualquer estúdio é. brasileiro que tivesse na condição que a gente estava de lançar um jogo com a expectativa que a gente tinha depois do lançamento ia ser bombardeado. Eu, eu demorei muito a aceitar isso. Eu achei que eu devia lançar um jogo sem, sem falha. É, e eu vejo que até hoje ele tem problema. Tem coisas que eu olho nele e falo assim Puta, esse chefe... Hein? Se a gente tivesse e... feito diferente, mas desencana, cara. Tem desencana um, um lance que é muito comum nos jogos, é a, a comunidade, né? Ou a, as separações de comunidade. A comunidade player, e a comunidade gamer e a comunidade desenvolvedora de jogos. Eu acho essa pior. <laughs> então... Essa tem uma galera que não gosta do Lena até hoje. <laughs> Mas essas três comunidades tem o, o sempre a pessoa extrema, assim, sabe uhum. que que o como tipo de comentário, a forma que que entra em contato com você, você já, já consegue definir da, de que tribo que ela veio, né? Uhum. E esse comentário aí sobre ah os irmãos Castro é, que não sabem programar e tal, olha. Eu não sei se você já notou isso, mas isso acontece muito de comentários de pessoas que acham que jogo nasce em árvore. Yeah. Tem muita gente da comunidade que joga, que tá ali, é, firme e forte, jogando, streamando, levantando uma marca, um jogo. Que é normal, é normal que não para pra pensar que... Pra fazer um jogo, precisa alguém desenvolver uma pessoa. Tem, um, tem alguém atrás, tem uma equipe atrás da, daquele, daquele jogo. Então te, eu, eu, eu vejo que esses comentários que, que fizeram aí de não, não, o Marcos não, não, Castro foi, não vai programar, vem de, dessas pessoas que esquecem que para fazer que jogo. Isso é a cadeia que tem um episódio de Soft Park que fala muito disso que é a cadeia do ódio. Você gera o primeiro comentário errado. O cara não quer saber do de cima. Ele já tem algum tipo de resistência. Ele se junta àquele comentário errado. Isso vai em cadeia. Isso aconteceu cadeia. com lenda. A gente teve muita gente que não gostava dos irmãos Castro. E que usaram essa oportunidade para agredi-los. A gente teve pessoas que falaram isso para gente. Inclusive pessoas... Provavelmente a pessoa desse comentário. Porque eu lembro dele. Eu lembro de coisas parecidas com ele. Também. É, Também não teve ataque ao é jogo. Eu, eu tive um review muito negativo no YouTube. É, de um YouTuber que anos depois eu fui descobrir que ele fez um ele pegou todas as cenas do Lenda e colocou uma do lado da outra, só com as partes ruins. Eu olhei aquilo e falei, caralho, que jogo merda que eu fiz. Eu fiquei uns três dias sem dormir que eu falei, cara, que jogo lixo. A bala, não, isso é a bala. Porque eu abala, tava abala, vendo o vídeo, eu tava gente, vendo vídeo eu falei, cara, nunca, que só tem coisa ruim aqui. A gente nunca sabe do que aquilo. É, e aquilo gerou... Depois de anos depois eu fui descobrir que toda a treta começou por causa de um tweet da Domativa que, que houve uma, uma sugestão e a gente não ouviu direito. Fez um comentário que Caramba. foi muito infeliz. Foi grosseiro, inclusive, porque não foi na intenção, mas lendo parecia grosseiro. Isso deixou um cara que está querendo falar sem voz. E o cara simplesmente desceu o cacete na gente depois. E, cara, é, é, não, não tenha ódio muito longe do amor. Não tem. não tem. Então a gente respeita muito essas pessoas que não gostam, porque isso é reflexo de uma coisa. Teu jogo está sendo jogado. Primeiro. É, segundo. É, Para cada pessoa que não jogou teu jogo, é uma pessoa nova que vai comprar. E vai comprar um jogo melhor do que a pessoa que comprou no início. Então, o Lenda hoje é um jogo muito melhor do que o Lenda quando saiu. A gente lançou um update agora, um, uma, um epílogo, que, que canta com duas pessoas. As pessoas se amarraram demais. Se amarraram demais. Então. É, que, o problema tá é que, eu acho que você tá mostrando que tá ouvindo a comunidade que, que tá ali consertando, você que respeita tá... eles, principalmente tá, que tá rolando respeito. E cara, pode você falar tá... eu vou fazer jogar assim a vida inteira. Se você tem problema com isso, não compra o jogo da domativa quando sai. Eu não, eu não tenho milhões e milhões de dólares para fazer. Que eu vou ter problema no meu jogo, eu vou balancear, eu vou olhar para ele, eu vou ouvir minha comunidade. Tem gente que mudou o review da Steam porque a gente deixou o jogo mais fácil. Tá lá, review negativo, o cara falando bem pra caralho do jogo. Mas tiraram, tiraram morte instantânea. Eu balancei meu jogo, deixei ele mais aprazível a comunidade que, tá, que quer relaxar. Tirei uma feature muito boba de, de dificuldade artificial que é matar o cara quando ele cai na plataforma, que ninguém mais faz isso hoje. A não ser que você queira que o jogo tenha, tenha fase muito curta, que você quer que o cara morre e tenta de novo várias vezes. A gente tirou essa ficha porque não fazia sentido mais colocar, ter ela no jogo. E o cara falar deu negativo. E frustração com morte, deixa para outros jogos. É, é. Tem <laughs> Um jogo tem, tem, tem... cantado. Um jogo cantado não vale a pena você ter. O Lenda tem um problema. Se você ouvir a mesma música. Aliás, qualquer música, né? Se você ficar ouvindo ela incessantemente o tempo sem jogo, Sem jogo Você ouve duas, três vezes, é legal. Ou ficar matando o cara, pro cara ficar voltando a fazer a mesma coisa num jogo, uma parada que é. Pequena, não vale a pena. Termina o lenda e vai embora. Vai jogar outro jogo. E sai feliz. É, sai feliz. E saiu um lenda. Eu, eu, eu tô bem tranquilo, assim. A gente, eu acho que esse tipo de coisa aconteceu com lenda porque a gente tinha gente jogando. Se você entrar no, no Xinder B hoje, você vai ver a gente jogando lenda. Deve ter 4, cinco pessoas jogando lenda lá agora. É bizarro, cara. Já, oh. já tem muito tempo. Agora a última, para fechar mesmo, para Maciel que tá aí curdando da parte de stream, a parte técnica, não xingar eu e você. <laughs> é, Rafael, você é a primeira pessoa que fala que tão bem dos haters. Você sempre teve essa visão, ou foi uma hum... visão amadurecida com o tempo? Eu, sou, eu sou muito tranquilo com crítica. Eu acho que qualquer pessoa que chega para mim e fala hoje que o Lenda tem problema, ou que teve crítica, é, eu, eu, eu assim... Eu acho que o game dev ele tem que se despedir de vaidade. Ele não pode achar que ele tá fazendo o melhor jogo do mundo. Pelo contrário. Ele tem que deixar outras pessoas falarem isso dele. É, ele não pode ficar, puta, meu jogo é assim, assim, assado, você não entendeu o meu jogo. Eu acho que a gente tem que estar tá pronto para, antes de começar a receber amor, receber muita porrada. Então, eu sempre tive. A gente sempre tem. Lá do Mativa, a gente baixa muito a nossa necessidade de precisar de validação. Eu acho que lançar um jogo como a gente lançou, sabendo que tinha problema, foi o primeiro passo para a gente olhar assim. Respira e vamos lembrar que a gente vai trabalhar o lenda o resto das nossas vidas. O um o 2, o 3, o 4 e vamos botar isso na cabeça de que a gente precisa ter mais gente jogando. A gente precisa entender quais são os problemas do lenda que a gente não tem mais a menor condição de ver. Você que falou de, que não tava <laughs> criticando o jogo. Cara, não tem problema nenhum você criticar o jogo. Eu olho eu, eu eu olho pro Lenda hoje eu critico ele. O problema não é que eu não tenho, o problema não é a crítica. A crítica é sempre bom. O problema é que a gente Sim. sabe hoje é, o que, que significa uma crítica. Eu não tenho problema nenhum do cara falar puta, que voz horrível do cantor. Que puta que mecânica chata. É para algumas pessoas é muito chato, cara, é insuportável jogar o Lenda. Eu sei que é. Tem gente que rola de rir, tem gente que acha insuportável. É normal. É normal, entendeu? Eu quero entender porque é insuportável. Eu já puto, muito aí, quando a gente lançou internacional, a gente lançou para um grupo, fez um grupo de teste, que teve um grupo que eu detestou, Lenda, detestou. E a gente olhou assim, puta, será que a gente deve lançar mesmo? Aí os grupos seguintes começaram a elogiar muito, mas é isso, cara. Não, não, não esquenta a cabeça com isso, não, saca? Não confia, confia que você pode melhorar, saca? É isso que você tem que ter na cabeça. Você vai demorar muito a fazer jogo bom. Entendeu? E de, da, você tem que dar chance pro teu jogo ficar bom. Lançou, deu merda, ficou ruim? Vai lá, continua. Tem um monte de gente que não seu, jogou seu jogo ainda. Acho que jogaram pode um dia mudar de opinião, ou não. Mas tem um monte de gente que não jogou. Usa essa, esse erro, essa falha, essa fase, para melhorar o teu jogo. E não pode Era. desistir dele. Foi isso que a gente fez. A gente recebe crítica do Lenda desde o primeiro dia, tá? Não foi só quando lançou, não. Se você olhar o histórico, cada post que a gente fazia tinha uma galera que puta merda, Acusaram a gente de roubo, é, oh. acusar a gente de, de lavar dinheiro, é, gente. jogo de Super Nintendo que não precisava pagar a equipe para fazer. A gente foi ofendido no Lenda até o, até a galera começar a jogar e falar, ok, beleza, maneiro. Okay. É, a gente tomou, a gente foi ofendido. Desde o início, cara. Bom. Eu falo cara, mas eu não sei. É isso, era. eu acho que <laughs> é tudo bem. Eu também falo cara. Eu, eu é o tiqueira. Mania, Mania também. Mania faz parte. Eu, eu acho que tá tudo bem. Se não tiver, é, a gente descobre com os haters. É, é, pode chegar, gente. Eu tô, tô... Pode Vou chorar tique. de noite, mas amanhã eu tô bem. E, e a palavra crítica, ela não é associada só a algo ruim, ela é associada a apontar uma opinião. É, a gente sempre levanta crítica a algo negativo e não crítica a. a não associar crítica a tipo, apontaram uma opinião. Então, eu, eu também sou daquelas que, por mais que doa é, e dói. aquele apontamento, e dói. eu vou depois. De refletir, eu vou tentar melhorar. Eu acho que tem que ser aplicado ao dia a dia, ao trabalho, é. ao produto que você tá, tá vendendo. E isso que você passou no, no Lenda, acredito que foi uma grande experiência. Sim. E foi tão grande que você está aqui compartilhando com, com a gente aí, preparando e a aí. Gente aí é a, gente é hater, a gente é hater. A gente é, é hater, a gente é Se a gente pega um iFood que não entrega, a gente vai lá dar review negativo o cara entrega 10 hambúrguer bom a gente não vai lá dar um elogio pro cara. Se, se o cara do Uber. A é... gente faz isso. A gente. Sei tá lá, a gente muda o jeito isso. de falar, não tá no dia bom, sei lá, freou na faixa, você é. vai lá e dá uma estrela menos. A gente é, é. hater e faz isso é sem perceber. E é normal, tá tudo bem. Só não exagera. Mas tá tudo bem. É. A gente chora, a gente ri. Mas, puta, eu vou eu te falar, cara, eu me sinto muito privilegiado. Ter o carinho que a gente recebe do Lenda, eu, tipo, eu não sei, eu não, eu não convivo tanto com outros devs do, fora do, do eixo de até de amizade que eu tenho. A Domativa, ela, ela não tem tanto contato com muito com outros devs é, que começaram na mesma época. Eu tenho muito contato com o dev novo, que procura a gente. Então, que eu não ano sei que como é que foi para eles. Hã? Que ano que a é do Matinho começou? Olha, foi... olha o Maciel, vai bater na gente. 2000 e... foi, foi sete anos atrás. Eu não sei fazer quanto. 2003, 2014. É normal, faz parte. Eu também é. não sei, não. Ah, Maciel, já vou parar de falar, desculpa. É, bom, vamos encerrar essa live muito, muito boa. É, obrigada Rafa. Obrigada aí a todo mundo da domativa, a, a equipe que, que você está trabalhando aí constantemente. É que venham mais jogos, que venham mais haters, que venham mais críticas, reviews por aí vai, pra, tanto para você quanto para o Ima Game Jam. É, opiniões sempre são bem-vindas, até as ruins, e, e tudo é questão de ponto de vista. Às vezes o que é ruim para alguém pode ser bom para outro. <laughs> é... É. Então é isso, gente. Agora eu vou falar um pouquinho da Giant. Tá rolando as inscrições de mentoria e community manager. Se vocês puderem acessar nossas redes sociais e lá dar uma lida sobre o que, como funciona, o que é cada função e quiser participar, você pode se inscrever até dia 9. Depois do dia 9 vai encerrar as inscrições. Aí é só esperar e saber quem passou e quem não passou. Quem não passou, não se sintam acanhados. Ou acanhadas. Ou acanhados. Que tá tudo bem, tem a Dian. Participa da Dian. Nela você vai. Nela, com certeza. Mas pra community management, pra mentoria, vai ter essa sondagem. A gente vai fazer essa análise. E quem, e quem passar, meu, só vamos, vamos fazer o evento acontecer, vamos fazer. É, ele dá certo, porque é a comunidade, como eu já disse várias vezes em várias lives, é a comunidade que faz o negócio crescer, o negócio tomar forma, o, o negócio consolidar. É a comunidade que faz isso. E, mais uma vez, obrigada do uma Mativa, uma essa live é uma realização da Wima Game Jam, com a Air Studios, patrocinada pela Rogue Snair e pela Pipa. Bom. Falou. Beijo, meu povo. Vocês são maravilhosos. Divulga o IMA Game Jam, divulga essa live. É brincadeira. É isso. Valeu. Falou.